Campeonato Gaúcho. Bota no 5 aí! Nas próximas horas. Inclusive, tem muita gente de olho nas bandeiras. É o caso, por exemplo, de Inter e Grêmio, que podem ir treinar em Santa Catarina. Bom, a parte disso, a Federação Gaúcha de Futebol consultou os clubes a respeito dos custos que eles têm para se manter. Por quê? Porque o protocolo prevê isolamento das equipes para esta fase de conclusão da Edge.